Ficozinha, minha comissão, estamos aqui de volta e hoje nós vamos falar o quê? Nós vamos falar de coisas gostosas. Que lembra o quê? Lembra a infância, lembra cuti. E é o quê? Nós vamos provar coisas gostosas. Aí você vai falar, vou provar biscoito que foi da China, do Japão, da Tailândia. Porra, tu tem dinheiro pra ir pra China, pro Japão, pra Tailândia, rapaz? Tu tem dinheiro, porra, pra pegar um busão, tá querendo provar biscoito, tá, pelo amor de Deus, eu vou provar o biscoito que você pode comprar, um biscoito acessível, um biscoito que todo mundo come, e eu vou mostrar pra você que eu sou fera, eu sei todo biscoito. Aí você vai falar assim, já sei, isso é marmelada, não, isso é chato, não é marmelada, porque o senhor preparou os seus biscoitos, vou fechar meus olhos, e aí eu vou provar. Então, antes de mais nada, antes de começar a nossa provação, eu já tô muita fome, não se esqueça de procurar e dizer aqui embaixo aonde está no comentário, onde está o Piuí, Piuizinho, cadê você? Tô aqui, Piuizinho, cadê você? Desculpa, eu coloco comentário, beleza, galera? Então vamos começar, vai, a máscara da internet, corta! Fala, Piuizinho, Piuizinho, estamos de volta aqui, já não tem chegado mais porra nenhuma, tô vendo nada, mas é isso aí, vamos começar a nossa provação. Quero ver se você também sabe o que é. Produção, cadê o primeiro? Não, tá aí ou não? Achei. Vamos lá, primeiro biscoito. Ó, você vê o formato dele. Parece que eu conheço, hein? Vamos ver. Vai todo. É Cheetos. Cheetos, produção. Não mandou nada aqui. Ô, produção! Opa! É Cheetos essa porra aqui? Não! Cheetos é muito caro. Não tinha orçamento, não. Pô, caro Cheetos? Atualmente tá meio caro. É, mas parece com Cheetos. Deixa eu ver o cheiro. Tá quase lá, mais ou menos. É de queijo. Quer dizer, não sei, não tem muito gosto não. Aqui na embalagem diz que é de queijo. É. Aquele outro, como é que é o nome? Lembrei! Fofura! Fofura! Calma aí. Vamos checar aqui com nossos especialistas. Certa resposta! Toma isso aqui. Cadê? Cheira isso aqui. Produção! Biscoito 2! Ai, tá coçando. Biscoito 2! 2! Cheio! Vamos ver. Biscoito 2, o que é isso? O que é isso aqui, ó? Eu sei o que é, eu acho. Tem um formato, né? Já sei! Já sei pelo formato, deixa eu ver! Vai errar! Piraquê! Aquele piraquezinho! Parece, mas não é. Não! Já sei! Torcida! Boa! Torcida de quê? Porra! Tem que acertar o sabor! É tudo a mesma coisa, cacete. Tem que sentir as notas, né? Nota. Nota zero! Porra, tem cheiro de chulé. É torcida de... Geralmente torcida de... De queijo. Errou! Porra. Torcida de... Presunto. Errou! De bacon! Errou! Tem mais chance não. Não, última chance. Bacon! Não, já falei, né? Porra. É de quem isso aqui? Churrasco! Porra! Sentiu o gosto da picanha lá no fundo, lá no fundo. Tem direito à água, né, professor?
Próximo biscoito, número 3. É tudo biscoito, né? Tudo biscoito. A regra é essa, tem que ser tudo biscoito. Cadê? Ah, achei. Esse aí dá pra usar de anel, esse aí. Anel? Deixa eu ver. Ah, isso aqui é fácil, produção. Só quem é do Rio de Janeiro sabe isso aí. É polvilho. Polvilho, mas qual é o biscoito? Biscoito de polvilho tem um monte. Eu não sei marca. Porra. Calma aí. Ah, já sei. Da praia. Da praia, é biscoito Globo. Acertou. Dei muita dica nesse. Eu dei muita dica nesse. Não vai ficando mal acostumado, não. Eu adoro esse biscoito. Aqui no Rio de Janeiro, na praia, que sinal, vende pra caramba. A embalagem deles, mostrou pra eles a embalagem? Mostrou, né? Alô? Mostrou já. Aí, eu não sei como é que ele faz sucesso, né? Porque ele é gostoso, entendeu? Ele tem aquele, novinho que é fresquinho que é gostoso. Não é gostoso, que é gostoso mesmo, sai pra caramba, ficou de golpe. Tá aí, fiz propaganda de graça. Que eu gostei, deixa eu comer. Eu acertei 3, hein? 3 não. 2. Segundo é. Segundo não contou, não. Só 2. Só 2. E esse último eu dei muita dica, hein? Bom, agora é que parece comida de passarinho. Ah! Não é o piche, não, né? Quem podia ser? Deixa eu ver. Não é chumbinho, não, né? Não. É aquele. É o torcida. Torcida de quê? Ah, pô, torcida é tudo igual, sou muito formado. Isso aqui é esbolinha. Tem todo cardápio de torcida. Torcida, né? Esbolinha. Não. Torcida de. Sabor. Churrasco. Não, churrasco só tem um. Nossa, é tão diferente o gosto. Torcida de... Presunto. Errou um, só tem mais uma chance, hein? Galera, acertei 3 de 4. Mas esse aqui, vamos dizer que ele vale 5 pontos. Ih, rapaz! Se você acertar esse aqui, vamos lá, hein? Suspense. Errou frente da bolha e valendo. Valendo! Então aí, achei. Vamos lá. Tem que fazer suspense com isso aí. Pega com calma, mostra pro público. Mostra ali pra câmera ali. Isso. Esse aqui... Tem pressa. Eu não vou nem precisar provar que eu já sei o que é. Sabe nada. É aquele biscoito... É docinho. Eu acho que é chocolate. Que é fof. É fof. Fof, eu acho que não vende mais, não, é, não? Não? Já saiu de linha, já. Não, pode estar um fof sem qualidade aqui. Mas não é aquele? É sim, cara. É melhor. Só provando pra saber. Aquele é meio... Ah, deixa eu ver o cheiro. Não, o cheiro é... Pode estar velho, né? Vamos lá, vou provar. Se eu acertar, eu ganho 5 pontos. Com calma. Vamos provar isso aí com calma. Deu buscando. Pra não fazer mais digestão. Pode? Ai, tá duro. Não é uma delícia? Merda.
Que porra é essa? Ah, não é tão ruim assim. Não, tem que engolir, senão não vale. Não, não, é ruim. Não, não é ruim não, pô, que isso? Tava até tentando ver se eles viravam patrocinadores aqui do canal, pra poder receber um salário. Ah, é? Patrocinador? Então tá. Mais um. Tem aí é sabor o quê? Sabor focô. Não, é gostoso. Agora é isso. Ai. Olha, esse aqui... Ah, não, por aqui. O sabor que tá dizendo aqui é adultos ratas pequenas. Não, que merda. Eu acho que esse era... Esse aqui tá dizendo que é adultos ratas pequenas. Acho que tá certo pra você, então, não? Ah, não, foi mal que não tinha pra pinguim. Foi mal, então. Calma aí, cara.